plus. Serão muitas? Ui, deve ser muito difícil. Tem que mudar, subir a sua vida, produzir. Vai pedir a sexual, a primeira, sexária. Tem que mudar, muito bonito, da guarda. Vai pedir a sexual, fazer um pouquinho, o quarto, o sexto e cheio. Acabou! Oitavo lugar, Maria Teixeira de Pizé. Aprecia o sexto par, Cristiane, dentro da casa de banho. Em todo lugar, Maria João Ribeiro de Pizé. Aprecia o sexto par, Cristiane, dentro. Thank you.